Gato esperto em Incentivado por uma abelha. Vai, gato esperto. 29, 98, 21, 86, 68, 69, 75... Cadê a bola? Eu não peguei a bola. Você pegou a bola? Quem pegou a bola? Eu não peguei a bola, não. Disco 6, carrapicho 0. Tempo do jogo. Estamos aqui para homenagear o maior atleta da Escola Técnica do Disco. Foi ele quem fez da Escola Técnica do Disco a número 1 em todos os esportes que disputa. Eu tenho o imenso prazer de entregar este troféu a quem tornou tudo isso possível. A abelha. A abelha. Eu é que corro, eu que pulo, eu que caio e ela que ganha.